só vale 12, hein. Vamos cair, sei lá, Clarim Diário. Clarim Diário dá muito player. Torres Tortas. Torres Tortas é o lugar que tem mais player, eu confio. Só vale 12, tem certeza? Só vale 12. Se você pegar MK7, você tá fora. É porque eu tô caindo com a 13 aqui, pô. Passei do lado do perigo. Se esse cara já tiver uma 12, eu morri. Ah, não. Se esse cara tiver uma 12, eu já morri. Só vale 12. Vale matar na picareta também? Ou é só 12? Não, só 12. Ah, porque o cara é... O cara é... Castor. Yeah! Que deselegante. Totalmente. Vocês precisam de ajuda aí? Quer que eu junte aí? Também precisa de shield. Eu larguei uma pizza aqui, pô. O NPC do Jones, nesse modo aqui, ele vende a na batida, será? Pô, não sei. Boa pergunta. Era João. Obrigado. Aqui, tem play. Meu Deus, tô apagado. Lá com o Leão, Silão. Relaxa, pô. Tô no controle da situação, pai. Eu ia levar os dois se vocês não tivessem vindo. Eu ia levar os dois. Quando a situação tá descontrolada. Cadê meu time? Opa, shield keg? Pode mandar. Vamos cair em 3 torres. Vai ser muita kill. Eu com 3 kills. Eu com 0. Pô, não caiu ninguém aqui, mano. Eu acho que todo mundo ficou com medo de cair aqui. Tem que ter caído na gruta, pô. Será que estão caindo lá? Eu desisto da gruta. Vamos tentar ir lá? Não, por favor, foi sofrível demais ontem. O cara tá traumatizado, cara. Não aguento mais ouvir o nome do Lauro. O cara tá traumatizado, velho. O cara tá traumatizado, pô. Eu queria pegar o NPC do Lauro Lhama. Cada vez que eu ouço Lauro Lhama, uma fada morre. Eu entendi a referência. Cada vez que você falar, eu não acredito em fadas, uma fada morre. Tá velho, hein, Nog? Assisti o um filme aí do... Botei. Otário. Botei numa reta. Aqui. Aqui é onde? Aqui. Ui. Ainda tem um NPC aqui indo. Eu não sei quem é aqui mais. Nenhum. Pega aqui. Deixa eu me fazer ou não. Eu tô deitado de frente pra fundação aqui. Bala. Dizimamos aqui é o squad. Que loucura. Não sei se foi uma dizimação assim como você tá falando, não, mas beleza. Por que você tá caído? Por isso mesmo. Ah, tá. Pô, cadê os players desse jogo, pô? Tá de sacanagem? Não pede. Eu tô pedindo. Cadê? Tem mais alguém aí? Vai vir a caçadora de tesouros, uma bruxa surfista, uma sirene e uma skin de super-herói. E uma skin de super-herói cinza. Aí os quatro com uma varinha estelar na mão agora. Eu não jogo esse jogo. Estourou minha cota de Fortnite Wish. Dependendo da situação, estoura a cota de Fortnite mensal, moleque. Terminar aí, será? Tem. Aí, pô. Muito ruim, mano. Não teve como. Onde tem? Por favor. Ah, Marcelo. Ah, não, Castor. Ainda bem que o Castor não viu. Castor tem outro ali no Nugget. Castor é um ladrão, cara. Toda partida ele faz isso. O ladrão de lutinho, ele mesmo, Castor. Player na frente. Essa é a razão de vida dele. Vamos atrás, vamos pegar eles. Errei. 61? Tô na vida, Castor. Um cara aqui que ele quase me dizimou e eu quase dizimei ele. Ficou não elas por elas agora. Cuidado pra safe não te dizimar aí. E vai mesmo. O cara vindo atrás de vocês. Deixa ele vir. Caramba! Assim falava a Nogzeira. E a gente tá indo atrás de outro, olha lá. Vai, Castor. PX. Estão tentando pegar o Damasceno. Vamos matar o Damasceno. Salve o Damasceno. Eu avisei. Pombo! Tô voltando pro Damasceno. Ah, você volta depois que o cara caiu. Tô avisando desde cedo. Pô, mas eu tô voltando já faz tempo já. Aham. De uma van agora. Ui! Nossa! Dizzy Mad! Coroinha tá rendendo. Já tem coroa. Tem algum cartão aqui na frente, cara. Tô indo. Pega ele, pega! Pega! Vai, Castor! Morreu. Ah, não por muito tempo. Olha quanta gente tem em cima da montanha. Eu queria play? Olha o moleque tentando fugir. Tirei shield de um zumbizinho aqui, ó. Ai, cai!
Helpa, Castor! Ai, por que você botou uma parede na sua frente, cara? Por que você fez isso, Castor? Cliquei no maluco e errei o tiro. Eu construí pra ele não virar e me dar 200. Confessa, Castor, você se atrapalhou. Sim, eu errei um tiro. Então. Eu disse. Castor tá com 5 kills. Eu fiz 4. Magzeira fez quanto, Magzeira? 2. 2. 3. Total de 12 kills, então. Damasceno fez quantos? A conta tá certa. 12 kills tá certa. Tem uma van marcada aí, caso alguém queira, ou caso deu tudo errado. Uma van marcada. Como que a gente vai lá, mano? Não consigo... Agora me resta aqui assistir e entender o que tá acontecendo. Vai acabar sobrando pro Castor. Sobrou nada? Tá com você aí, não. Tá lagadaço pra mim. Vai levantar lá, Castor. Vai levantar lá, Castor. Você vai deixar o cara levantar, Castor? É o Nogueira que tá lá na frente. Não, lá atrás. O cara que você derrubou, você não finalizou. Tem cara lá? Tem. Você não viu? Ah, não é possível que você não viu a Ariana Grande ali. Mas... vocês são cegos, mano. Ainda não curou. Burrão. E eu tô falando, vai levantar, vai levantar. Conseguiu derrubar a Ariana? Amém. Vou largar um 12 kills. Não, volto com uma pump verde. Aí é Mac. Caramba, a gente tá aqui num lugar, Noi, que é meio difícil de sair agora, né? Não, é só deslizar aqui pra baixo. Difícil é achar cura, mano. Na tem moita, na moita. É o cara. Ah, é prozinho. Aqui, tá aqui. Entendeu? Nada. O cara começava construindo tudo. Calma, Damasceno. Não é isso não. É. Mano, me ajuda. Tô com 3 de vida. Tô com 3 também. Derrubei um. Boa. Bananado. Que isso ali? Parecia meio bugado, embananado. Ele parecia meio bugado assim, né? Tem material, família? Tem material pra mim aí? Não. Nossa. O cara quer ficar construindo nesse, num encontro imediato como se fosse Battle Royale, pô. Tinha que ter tirado construção disso aqui também. Bom, encontros imediatos não tinha mochila jato? Cadê a mochila jato? Não consigo pegar esse kit médico também, não. Ei, que tá bugado, ódio. Tá bugado. Obrigado. Não pegar, não. Eu puxei ele com miranha e não consegui pegar mais. Ó, nós quatro. A gente vai ter que atravessar o rio. Ah, eles lá, eles vão ter que atravessar também. E aí, irmão? E aí, irmão? Atravessa aí, pô. Tunel brabo. Ih, não é que ele atravessa mesmo? Usou o jump pad. Isso, cara. Fala dele. Tá mal. Esse é o cara. Na moita. Eles estão contra, eles estão contra. Nove nele. O que é isso? Morto. O cara usou o miranha lá pra cima. Tô escondido aqui na. Vai aqui, ó. Por aí me levantar. Ai. Vai me silenciar? Deus, cara. Ai, fiz besteira também. Beleza. Quantas kills total? Olhem as estatísticas da partida. 11 kills. Eu fiz 5. Uhum. Fiz 3. 5, 11, 16, 3, 19. Você fez alguma, Damasceno? O silêncio é ensurdecedor. Quase o 20 bomb!